Oi, eu sou o Pablo. Meu nome é Tairone. Eu sou a Uníqua. Eu sou a Tasha. E meu nome é Austin. E nós somos seus amiguinhos, os Backyardigans. Juntos nós somos os Backyardigans. Onde é nosso lugar? Nós gostamos de cantar E gostamos de dançar. Temos o mundo inteiro no nosso quintal, sempre encontrando coisas novas pra brincar. Todos os dias nós vamos voltar com os amigos, os Backyardigans. O coração da floresta. Oi, eu sou Tairone. Eu sou o Tarzan. Eu moro na selva e falo com os animais. É por isso que eles me chamam de Tarzan dos animais. E eu faço assim, ó. Tarzan sou o rei dos animais. Tarzan sou, rei dos animais. Eu moro no meio da selva com meus animais. Eles entendem o que eu falo e eu entendo seus sinais. Tarzan sou, rei dos animais. Tarzan sou, rei dos animais. Eu sei falar grunhindo, piando e zunindo. Tarzan sou rei dos animais. Oi, Tairone. Você é o Tarzan, não é? Oi, Pablo. Pode ter certeza que sou o Tarzan. Ah, sei. Mas eu sou o Tarzan também. Ah, é mesmo? É, eu sou o Tarzan, o fortão. Eu moro na selva, me balanço em cipós e, é claro, faço assim. Legal. Tarzan sou, Você é o Tarzan. Tarzan o mais fortão. Tarzan sou, Você é o Tarzan. Tarzan o mais fortão. Eu quebro pedras grandes e faço delas pó. Ele levanta um elefante usando um braço só. Mas que fortão. Sou Tarzan, Tarzan o mais fortão. Tarzan sou, Você é sim. Tarzan o mais fortão. Corro mais que um lobo e sou tão poderoso. Que fortão. Sou o Tarzan, Tarzan o mais fortão. Você é Tarzan? Pode apostar, Austin. Eu sou o Tarzan dos animais. E eu sou o Tarzan o fortão. Eu também sou o Tarzan. É mesmo? Pode ser, você é o Tarzan que não é de falar muito. É. Legal! Quem vem lá? É o Tarzan, o amigo mais caladão. Quem vem lá? É o Tarzan, o amigo mais caladão. Ele anda sempre atento aos sons e nas ruídos. Na selva ele não fala, só escuta os perigos. Se balança no cipós, que é uma beleza só. Ele só fala o que precisa, por exemplo. Areia movediça. É o Tarzan. Tarzan, O amigo mais caladão. É. Tarzan, Ele é o amigo mais caladão. E nunca se preocupa com tempo nem com modos. Quem vem lá? é ele. Tarzan. Tarzan, o amigo mais caladão. E aí? Uníqua, Você é Tarzan também? Não, na verdade sou a professora Uníqua, a brilhante cientista. Oh. Eu exploro lugares desconhecidos e descubro coisas. Olha o que acabei de descobrir.
Eu nunca vi nada igual. Vocês já viram? Não. Ele é meu hominhoco. O nome dele é Sherman. Ele parece triste. Acho que é porque ele não consegue encontrar outros hominhocos. Ele tá perdido. De onde ele veio? Não sei. Esta é a próxima coisa que preciso descobrir. Aí levo o Sherman pra casa. Eu posso perguntar onde ele mora? Eu falo com os animais, sabia? Sabe, eu acho que tudo bem. Mas isso não é muito científico. O que ele tá dizendo? Ele tá dizendo que vem do coração da selva, onde tem um monte de árvores enormes. E cipós também. É, cipós compridos e retorcidos. E lindas flores tropicais. Bom, Sherman, aqui vamos nós. Qual o caminho para o coração da selva? Certo, então vamos por ali. Ei! Espera aí! Nico, espera! Não pode explorar a floresta sem a gente. Precisa da gente pra guiá-la. Claro! E protegê-la dos perigos da selva. Perigos da selva? É, coisas com que precisa tomar cuidado. Como o quê? Bom, tem os miudinhos. Miudinhos? O que é isso? Bichinhos tão pequenininhos que quase não dá pra ver. Eles voam e fazem cócegas na gente. Bom, não tenho medo de bichinhos. Mas tem árvores, folhas e cipós que fica difícil ver pra onde está indo. Pode se perder. Tudo bem. Ficar perdida faz parte da aventura. E também já vi muito. Eu não tenho medo de chuva. Tá, mas é que a chuva lá é muito forte. Mas eu trouxe meu guarda-chuva. E... Areia movediça. É areia movediça. Areia movediça é ruim. Não existe areia movediça na selva. É um fato científico. Vocês podem vir se quiserem. Mas venham depressa, porque precisamos levar o Sherman pra casa. Ela vai precisar da nossa ajuda. Espera só pra ver. Aqui é um ótimo lugar para procurar a casa dos hominhocos. Como a gente vai fazer? Bom, por cada lugar que a gente passar, a gente pergunta se o Sherman conhece. Se ele conhecer, quer dizer que está perto de casa. Onde será que pode estar? Só existe uma forma para desvendar. Procurar e procurar. E ao nosso destino chegar. O Sherman, será que é aqui? Ele diz que aqui não tem o que a sua casa tem. Ô Sherman, me diga o que tem lá. Os seus amigos, seus brinquedos e suas roupas. Onde será que pode estar? No coração da densa selva, que bate, bate sem parar. Será que é esse o lugar? Ô Sherman, aqui é o correto. Ele diz não é correto. Ele não sente o cheiro certo. O Sherman, é aqui que os hominhocos moram. Ele diz que está bem triste. Agora vai embora. Não perca a esperança, não mantenha sempre o alto astral. Nos esforçamos para achar, mas nós vamos continuar. Vamos lá! Precisamos encontrar a casa do Sherman no coração da selva. Cuidado, professor Uníqua. Isso pode ser areia movediça.
E aí você pode afundar nela. Areia movediça é ruim. Não existe areia movediça na selva. Em todo caso, vamos mexer nela com um pauzinho. Pauzinhos são para Tarzãs. Eu sou uma cientista. Eu mexo. Não é areia movediça, mas leva o pauzinho por precaução. Eu já disse que não tem areia movediça em nenhum lugar daqui. Vamos por aqui. Professor Unico, espera aí. Por aí não. É melhor a gente dar o fora daqui. Pode ter miudinhos por aqui. Miúdos são ruins. Eu não tô vendo nada. Não mesmo. É por isso que eles se chamam miudinhos. A não ser quando tem uma porção deles. É, aí fica parecendo um miudão. Professor Unico, vamos antes que os miudinhos encontrem a gente. E façam cócegas na gente. Não podemos ir embora sem encontrarmos a casa do Sherman. Não é mesmo, Sherman? Os miudinhos! Corram! Vamos correr! Não podem vir atrás da gente! Dê a volta! Vamos, gente! Por ali, aqui! Mais miudinhos! Eles vão fazer cócegas na gente! Sai! Sai daqui! Parem de fazer cócegas dos Tarzãs! Pronto! Como deu um jeito nos miudinhos? Repelente. Serve para espantar insetos. Os cientistas sempre levam isso na bolsa. Os Tarzãs não usam repelente? Não, a gente tenta fugir deles. Isso não é muito científico. Tarzãs não são científicos. Não me diga. Mas precisamos continuar procurando. Ainda não encontramos a casa do Sherman no coração da selva. Por aqui. Professor Unico, espera aí! Por aí não. 1, 2 e vamos nós! 1, 2 e vamos nós! 1, 2 e vamos nós! Opa! Vamos sempre sem parar a selva explorar. 1, 2 e vamos lá! Mas não vemos o caminho. Sim, procurando então da selva o coração. Mas não encontramos nada! Porque não vemos o caminho. 1, 2 e vamos nós! 1, 2 e vamos nós! 1, 2 e vamos nós! Mas não vemos o caminho. Mas que linda flor! Vamos por aqui. 1, 2 e vamos nós. 1, 2 e vamos nós. 1, 2 e vamos nós. Mas não vemos o caminho. Aqui tudo é complicado. É fácil dar errado. E às vezes o caminho é tortuoso e pode ser mais perigoso. Indo bem depressa eu vou. O céu vai tão nessa. Estamos dando volta em círculo. E é bom que a gente não esqueça. Outra linda flor. Por aqui. 1, 2 marchamos nós! 1, 2 marchamos nós! 1, 2 marchamos nós! Dando volta em círculos. Outra linda flor. Essas plantas eu já vi. Já passamos por aqui. E foi mais de uma vez que eu sei
fomos nós, lá fomos nós em círculos. Essa não! Ficamos andando em círculos. Estamos perdidos. É, com toda certeza. Não é à toa que estamos perdidos, são as árvores. Aqui tem tantas árvores que não dá pra ver pra onde estamos indo. Não dá pra enxergar com todas essas folhas. Esse pós. Cipós, é isso! A professora Nico acabou de se pendurar num cipó. Como Tarzan. Mas não deu certo. É que só dá certo se você gritar igual o Tarzan. Isso não é muito científico, mas tudo bem. Ei, daqui de cima dá pra ver exatamente pra onde eu tô indo. Professor Uniqua! Espere por nós! Tarzan sol, Tarzan que anda de cipó. Tarzan sol, Tarzan que anda de cipó. Daqui eu vejo tudo e vou gritar sem dó. Tarzan sol, Tarzan que anda de cipó. Acho que estamos chegando perto do coração da selva. Acha que está perto de casa, Sherman? Ei, tá chovendo! Tá chovendo, tá chovendo! A chuva não é problema. Eu trouxe meu guarda-chuva. Pingando, chovendo, água correndo, queremos a selva explorar. Só que não podemos sem chuva correndo e água caindo demais. Mas trouxe comigo o meu guarda-chuva que pode de certo ajudar. É grande, é lindo, é bem construído, não deixa a chuva passar. Então fiquem juntos só mais um pouquinho, esperem a chuva passar. Lá vem resfriado, meu Deus. Os pingos caindo, água subindo, queria em casa estar. Ele quebrou! A corrente tá levando a gente! Pra onde essa folha está nos levando? Será que é direto pro mar? Escutaram isso? Que barulho é esse? Estamos indo direto pra cachoeira! O que vamos fazer? Todo mundo segura firme! Vamos tentar passar para a margem! Precisamos de um Tarzan forte pra isso. Eu sou o Tarzan, o fortão! Obrigado, Pablo. Você com certeza é bem forte. Ah, não foi nada. Tarzans muito fortes fazem isso o tempo todo. É sempre uma boa ideia trazer guarda-chuva quando se vai explorar a selva.
O Sherman tá dizendo que estamos perto da casa dele. O coração da selva! Vamos lá, por aqui! Professor Unico, espera um pouco, espera! Escuta só! São os hominhocos. Eles estão dizendo: seja bem-vindo, Sherman. Sherman, você chegou em casa. O Sherman encontrou os outros hominhocos. Legal! Tchau, Tchau, Sherman. Vamos ficar com saudades. Tchau. Bom, a gente descobriu o coração da selva. E trouxemos o Sherman de volta pra casa. Eu tô feliz. Eu também. Eu, idem. Agora vou voltar para o meu laboratório científico e comunicar a nossa descoberta. Por aqui. Areia movediça. Puxa vida, Tarzan Caladão! Quantas vezes eu já disse que não existe areia movediça na selva? Areia movediça é ruim. É areia movediça. Não se preocupe, Unico. Vamos tirar você daí. Eu tô afundando. Certo, vamos te ajudar. Ei, você ainda tem aquele pauzinho? Pode apostar. Não se preocupe, tá bom? O quê? Ajuda aqui. Tá bom. 1, 2, 3. Muito obrigada mesmo. Sem vocês eu não teria conseguido. Eu sabia que ia precisar da gente, Unico. Porque nós somos os Tarzans e conhecemos todos os perigos da selva. Areia movediça é ruim. Você tem toda a razão. Isso foi seu estômago? É. Eu sei o que significa. Hora do lanche! Vocês querem tomar lanche na minha casa? Hoje tem pretzels. Pretzels! Foi uma aventura bem selvagem. Não acharam? Foi? Com certeza. Temos um mundo inteiro no nosso quintal, mas chegou a hora de terminar até outro dia com seus amigos os Backyardigans. Valeu, tchau, gente! Até a próxima!